Olá, tudo bem? Eu sou Jean Danton, eu sou escritor e roteirista de quadrinhos. Eu não nasci na Amazônia, eu nasci em Minas Gerais, mas eu fui para Belém muito cedo. Eu devia ter uns 12 anos, mais ou menos, passei mais de uma década morando em Belém, já estou muito tempo morando em Macapá. E a Amazônia teve uma influência muito grande sobre a minha produção, tanto literária quanto de quadrinhos. A razão é porque quando eu cheguei, vindo de outro estado, que eu vi toda essa riqueza cultural, toda essa riqueza histórica que a gente vê por aqui, que muitas vezes a pessoa que mora na região não se apercebe o quanto isso é interessante, o quanto isso é rico. A gente tem, por exemplo, a maior revolta popular do Brasil de todos os tempos, que foi a Cabanagem, um episódio muito interessante que muita gente da região simplesmente não conhece. Sem falar da nossa mitologia. A gente tem uma mitologia fantástica. Eu trabalho muito com histórias de terror. E a gente tem, eu acho que em nenhum outro local do Brasil, a gente tem seres fantásticos, seres da floresta, tão interessantes quanto nós temos aqui na Amazônia. E tanto é que isso influenciou muito o meu trabalho, que meu último livro, que é o Cabanagem, ele trata exatamente desses temas, tanto da revolta popular, quanto da mitologia da floresta, né? Mapinguari, aí você tem Matita Pereira, etc. Então, certamente a Amazônia teve um papel fundamental na minha produção, tanto de quadrinhos quanto de literatura.